Ah, desculpa, é que o nome do PDA gele e congele. Bom, gente. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora da Power do Grupo Maravilhosos. E no vídeo de hoje eu vim falar para vocês sobre o PDA antecipado do Vitrine 13, o último vitrine do ano. O último PDA antecipado do ano de 2021. Ele é antecipado no Vitrine 13 e será vigente no Vitrine 1 de 2022. Mas, antes de tudo, se você é novo ou nova no canal, inscreva-se, ative o sininho das notificações, deixe seu like, seu comentário. E se você quiser saber o que eu vim falar, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Então vamos lá, pessoal. O que é PDA? O que é PDA, né? Presente da anfitriã. Todo vitrine a Tupperware disponibiliza nessa VP aqui, ó, que é a revista do consultor. Ele disponibiliza nas 2 primeiras semanas do vitrine um PDA chamado antecipado. Ele é sempre antecipado em um vitrine e vigente em outro. Por exemplo, 13, ele é antecipado no vitrine 13, no VP 13, né? E ele será vigente no vitrine 1 de 2022, tá bom? Então, esse que é o PDA. Quem pode pegar o PDA? Os consultores que têm mais de 12 semanas na Tupperware, tá, gente? Quando você abrir lá seu site que tiver lá, você está participando do Integrando Corações, você não pode pegar o PDA antecipado, que são os novos consultores. Agora, se você tem mais de 12 semanas na Tupperware, se você fizer um pedido de R$ 650, vou falar aqui do VP13, tá? Na semana 49, você pode pegar. Ou se você fizer R$ 650 nessa semana, passar um pedido, né? R$ 650 na semana 50, você pode pegar. É limitado a um PDA por consultor quando ele é antecipado. Um PDA por CPF, tá? O valor não é acumulativo. Por exemplo, você passa 330 na semana 49 e 330 na semana 50. Juntando os dois valores, você pode pegar o PDA antecipado? Não, é o valor naquela semana. Aí você tem a opção de ou pegar na semana 49 ou pegar na semana 50, tá bom? São essas informações. Eu acho que é isso que eu tinha que falar. Lembrando que o valor que tá aqui que a gente paga é um valor mínimo, né, gente? Assim, nesse PDA que é o valor de uma peça, você compra todas as peças. Esse valor, eu sei que vocês veem foto na internet, né? Mas esse valor é para quem é consultor Tupperware. Se eu já tiver a foto, eu vou deixar aqui ao lado para vocês conferirem de quanto ele custa, tá? As peças separadamente. Então vamos lá. Ou na semana 49, na semana 50, que é consultor veterano. Pode comprar essas peças aqui, que é o congele e gele, né? Gele e congele, o presente da anfitriã. Então, o que vem nesse PDA? Vem aqui, ó. Não são essas cores, tá? São essas cores aqui. A foto real vai estar aqui ao lado. A foto vai estar aqui ao lado para vocês verem, ó. São essas peças aqui. E eu também separei por nível aqui para vocês verem. Nós temos aqui, ó, a super caixa de 10 litros. Tá? Essa é a cor que nós temos aqui em casa. Vou tirar aqui só um pouquinho, só para conseguir mostrar para vocês, tá, gente? Essa é a cor que nós tínhamos aqui em casa. Essa caixa de 10 litros, ela vem com as grades, ó. Vem duas grades dentro da caixa. Ó, que linda essas grades brancas, tá? E vocês podem pedir, caso você tenha peça em casa, vocês podem pedir só a grade, tá? A grade, gente, custa. Deixa eu olhar aqui o valor para vocês. Cada grade dessa aqui custa R$ 12,90. E se você quiser pedir a tampa da peça também, ela custa R$ 35,90, tá? Então, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Aqui a grade. Pra que que serve essa grade? Por exemplo, você fez um churrasco, você temperou uma carne e você quer deixar ela marinando. Você coloca aqui, ó. Vou mostrar assim pra vocês. Coloca as grades e coloca a carne aqui dentro. A grade, vocês conseguem ver daí, ó, que tem uma profundidade aqui, certo? Que é pra salmoura não ficar em contato com a carne, ou se você quiser colocar verduras e legumes, o suor da fruta, né? Não ficar, legumes, enfim, ficar em contato com a fruta. Então, ele é bem legal porque ajuda muito a não estragar com tanta frequência o seu alimento, tá? Você pode remover a grade. Se você colocar com a grade. Ó, ela tem um pé, 6 pezinhos, na verdade, ó. Consegue ver? Ó.
Ela tem os pezinhos. Por exemplo, você quer com a grade ele não, essa peça não vai ao freezer se tiver com a grade. Agora, se você quiser congelar bolo, torta, que mais? Salgadinhos, enfim. Sem a grade você pode fechar a sua peça e levar ao freezer, tá, gente? Sem a grade ela vai ao freezer, com a grade não vai ao freezer. Então ela é assim, tá? Não é essa cor, lembrando bem que não é essa cor, ó. Ela é linda, ela é maravilhosa e muito útil mesmo. Aí nós temos também a caixa sereia, ó. Que é tão boa quanto essa peça, ela também vem a grade, dá pra você pedir a grade separada aí, vocês conseguem ver melhor. Esta aqui é de 10 litros. Essa aqui é de 4,3 litros, ó. Aí vocês conseguem ver melhor, né? O que eu falo da grade é isso aqui, ó. Essa tem um diferencial que ela tem um visor dos dois lados, ó. Pra você ver o conteúdo que ainda tem dentro. Aqui ela é levemente translúcida, ó. Tá? Vem com a tampa também. Não é essa cor. Ó, as grades... Até mostrei esse detalhe logo. As grades, elas são diferentes. A caixa sereia... Da caixa sereia, ela é mais comprida, ó. Conseguem ver, né? Essa aqui é da Super Caixa. Ela é estreita e comprida. Essa aqui é larga e é baixinha, tá? Não questão de altura, ó. Então, só pra vocês verem a diferença. E aí, se eu usar a grade aqui, né, gente? Fecha. Ela é maravilhosa pra colocar pão de forma também, você pode colocar. Ela é legal pra guardar legumes, frutas no refrigerador. Então, ela é muito útil também. Aí, nós temos jeitoso. Vem dois jeitosos de 800ml. Não é essa cor. Jeitoso é linha de freezer, ó. Não vai ao micro-ondas. Flexível. Porque tem que ser flexível a peça de freezer. Ó, vem o manual dizendo quais são os cuidados que você deve ter com a peça. 800ml. E esse jeitoso, ele é maravilhoso, viu, gente? Esse aqui foi de um PDA que veio agora esse ano, né? Ó. Flexível. Dá pra você empilhar um em cima do outro, tá? É, pra guardar no seu freezer. Aí nós temos a caixa ideal, que é de 1,4 litros. Maravilhosa também. Que você pode fazer isso aqui no seu freezer, gente, ó. Armazenar um em cima do outro, tá vendo? E aqui, ó, vocês veem que tem um espaço, embaixo também tem um espaço. Se você colocar assim no seu freezer, o ar congelado vai circular em 360 graus. Então, assim, ele vai passar nesse meiozinho aqui pra congelar o alimento por um todo. Se você armazenar mais aqui também, não tem esse problema, por exemplo, assim, e mais dois aqui, não tem problema, tá, gente? Porque o ar, ele circula de forma uniforme, 360 graus o giro dele. Então, ele vai congelar todo o alimento. Não vai congelar só em cima, só embaixo, só no meio. Ele vai congelar por completo, tá? Então, essa aqui é a linha de freezer, né? A caixa ideal e os jeitosos. E também tem a espaçosa. A espaçosa, ela tem a capacidade de 3 litros. Ela é legal pra você colocar sorvete. Você faz sorvete caseiro e coloca aqui. Aqui em casa, nós gostamos de colocar frango, tá? Vocês podem armazenar o que vocês quiserem. Na caixa ideal, a gente gosta de colocar filé de peixe, filé de frango, fruta, também morango cortadinho, que, gente, é belezinha. Gostamos muito. E aí, ó, você pode armazenar isso no seu freezer. E aí tem uma peça nova, gente, que na verdade ela é do tamanho da caixa ideal, tá? Ela é o tamanho da caixa ideal, só que a espessura dela é essa aqui, ó. Tamanho do mini jeitozinho, tá? Então, só pra vocês terem noção, ela tem uma capacidade de 600ml. Ela é menor em questão de tamanho, essa aqui é de 1,4. Porém, ela é nessa finura aqui, tá? E também a linha de freezer. Então, são essas peças. São sete peças no totais que vem no PDA. Agora, eu vou mostrar, vou separar aqui pra vocês, e eu vou mostrar quais são os níveis quando ele for vigente, tá bom? Então, vamos lá, gente. Quando ele for vigente, no Vitrine 1 de 2021, como você, consultor, poderá pegar? Independente se você é novato, se você é veterano, tá? E quando ele é vigente, nós podemos pegar o quanto o nosso pedido permitir, né? Vai depender muito do seu pedido. Então, a partir do Vitrine 1 em si,
quando ele estiver vigente as 4 semanas do vitrine. Passou um pedido de R$ 649, você adquire uma espaçosa, uma caixa ideal e uma caixa baixa ideal, tá? Uma caixa ideal baixa de 600 ml nessa espessura. Então, são essas 3 peças por um valor mínimo. Se você passar R$ 899, você adquire, além do primeiro nível, uma super caixa, uma caixa sereia de R$ 699, uma caixa sereia de 4,3 litros e um jeitoso de 800 ml. Agora, se você passar R$ 1.199, vem tudo isso aqui, que aí vem mais, né? Uma super caixa de 10 litros e um jeitoso de 800 ml. Então, este é o PDA, o brinde de agradecimento será separador de gemas no vitrine 1. Nós compramos, tá, gente? E aí, a cor é que eles tiverem disponível no estoque. Eu acho que eu dei todas as informações que eu tinha que dar, né? Gele com gele. Acho que é só isso mesmo que eu tinha que falar. Então é isso, gente. Comentem aqui, hashtag gele com gele, pra eu saber que vocês assistiram até o final. Muito obrigada por me acompanhar em mais um vídeo. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Gente, eu voltei aqui rapidinho só pra mostrar pra você que é novo consultor, que não pode pegar o PDA antecipado, né, no vitrine 13, mas você pode pegar por duas peças pelo valor que tá aparecendo aqui, ó, tá? Então, vocês podem pegar a caixa sereia e uma espaçosa, que são essas duas peças que estão aparecendo aqui na foto pra vocês. Pra vocês pegarem, vocês têm que ter uma atividade ou na semana 49 ou na semana 50, tá bom? Então, você que é novo consultor, não pode pegar o PDA antecipado, como eu já falei no vídeo pra vocês, mas vocês podem pegar essas duas peças aqui, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo!